Tudo tranquilo? Espera a Tayane ali entregar o banheiro. Vou chegar mais pertinho, isso. Boa noite a todos. Sou o celebrante Beto Braga. Teremos uma cerimônia bem romântica, a cara desse lindo casal. As madrinhas, os padrinhos, os convidados podem sentar, por favor. Cadê o sorriso, Tayane? Agora sim. Agora está uma cara de noiva linda. Todo respeito, viu? Gente, eu sempre falo nas cerimônias que casamento, em primeiro lugar, muitas das vezes, o casal passa por muitas lutas até chegar esse dia, né? Principalmente a noiva. Eu não estou tirando o mérito do noivo, não. Mas olha para o lado de novo. Tá vendo? Presente de Deus que você conquistou, é porque você tem muito valor. Quando o homem, ele conquista, é sinal de que ele é um homem do bem e de bem. Às vezes o trabalho, né, é um pouco difícil. Mas acima de tudo isso, sabe, Adilson, está o amor que você sente pela Tayane. E a mesma coisa, não é isso? Acredito que vocês ainda vão continuar durante muitos e muitos e muitos anos, bodas de prata, bodas de ouro, não é isso? Bodas de diamante e por aí vai. Os casais que já estão juntos há muitos anos não têm uma fórmula mágica. Na verdade, a magia está... Toda gente já não acredita mais no amor. Mas as pessoas que acreditam no amor chegam nesse momento que vocês dois estão chegando. Sonhos são realizados. Mas quando a gente determina que o sonho vai realizado, principalmente um sonho de amor, nada impede duas pessoas de se amarem e serem felizes. Vocês, eu já fiz 1.185 cerimônias. A sua é a 1.186. E nunca se casou tanto nesse país. Isso é sinal de que o bem prevalece. Eu não estou aqui dizendo que as pessoas que não conseguiram chegar nesse momento não são do bem. E não desistiram de amar e serem felizes, não é? Não tenho certeza, Gilson, que você é o homem certo para cuidar de uma mulher como a Tayane. A responsabilidade é grande. A missão que você tem é uma missão maravilhosa. Em primeiro lugar, amar a mulher que você conquistou. Cuidar dela. Porque se tem uma coisa, sabe, Tayane, em todos que estão aqui nessa noite, que é fundamental a mulher e confiante no homem que ela conquistou, que Deus a presenteou. E você tem essa missão. E essa missão, independente de trabalho, de religião, é uma missão até que a morte separe. Eu sempre digo para todas as cerimônias, que as pessoas estarão casadas para sempre. E esse casado para sempre, sabe, Tayane, é fruto do amor que duas pessoas nutriam pela outra. Adilson, feliz do homem que pode se apaixonar pela mesma mulher todos os dias da sua vida. Feliz da mulher que pode se apaixonar por esse mesmo homem todos os dias da sua vida. Sonhar juntos, planejar juntos e realizar juntos. Porque é assim que funciona um casal feliz. Eu sempre digo, sabe, Tayane, que eu admiro os casais que andam de mãos dadas, seja no shopping, na praia, nas festas, um se orgulhando do outro. E você não precisa ficar dizendo 24 horas por dia, eu te amo. Eu te amo se diz com atitudes. Você deve saber cozinhar muito bem, né? É sim mesmo, né? É sim. Sabe por que eu falo isso? Porque isso acontece inerente a todos que estão aqui nessa noite. Você um dia fazer um jantar à noite delas. As pessoas já abandonaram esse romantismo, sabe, Adilson? Mas você já imaginou que o seu trabalho não é fácil? Você chegar em casa depois de um dia difícil e encontrar alguém que te ama. Alguém que vai dizer eu te amo sem dizer uma palavra. Com atitude romântica. Fazer algo que você gosta. E é legal, sabe, Tayane, quando você está na rua e vê algo que o Adilson gosta. Você compra, não é assim? Eu vejo que muita gente faz isso. Isso é alimentar o amor. Mas alimentar o amor com o quê? Com gentileza, com carinho, com companheirismo, sabe? Que é fundamental na vida de todos nós. Nunca se casou tanto no Brasil como tem se casado ultimamente. E muitas pessoas que estão aqui nessa noite
Qualquer um dia desse, vão estar no mesmo lugar que vocês dois. E é assim que precisa ser. É assim que precisa continuar. Muita gente vai falar assim: nossa, o senhor foi de Leto Braga, não sabe de nada como é minha vida. Não importa a sua vida, o que importa é o amor que você precisa oferecer para quem está do seu lado. Às vezes eu vejo casais andando, sabe disso? Um homem lá na frente, a mulher lá atrás, a esposa. Isso não é amor. Isso não é carinho. Isso não é cuidado. Isso não é zelo. Isso é frieza. E a rotina, quando entra nos casamentos, é a pior coisa que existe. Eu tenho certeza, eu encontrei aqui mais cedo a Dilson, que estava cego depois, né, Dilson? Mas eu tenho certeza que, pelo seu jeito, você é um homem de bem do bem e que vai continuar sendo um grande amor na vida da Natália. Ela te escolheu, por que você acha que ela escolheu num planeta com 7 bilhões de pessoas? Não é? Você já parou para perguntar isso? Não sei. A mesma coisa você. Por que você acha que ela está linda desse jeito, se preparou, vai tirar muitas fotos, mas é para você e por você. Vocês vão viajar de lua de mel, não vão? Vão tirar fotos. A vida depois, quando vocês voltarem, tem contas para pagar, é a luta do dia a dia, mas nada disso de diminuir o amor de vocês dois. Eu acredito, sabe, Deus e Daiane, que casamento é como se os dois decidissem construir um prédio. E todo dia, um tijolinho, carinho, um tijolinho, companheirismo, um tijolinho, zelo, cuidado, proteção. Ela espera a proteção do homem. Não que ela seja fraquinha, você não é, né? Mas é porque a mulher se sente protegida ao lado do homem que ela ama. E isso é fundamental para que vocês dois possam comemorar as bodas que vierem daqui para frente. Você já sabe quantos filhos vocês querem ter? Bom, ele falou 6. É porque Bolsa Família é forte, viu? É de bom, tá vendo? Bolsa Família está aí 6. E você quantos? 2. Vamos dar 8. Pronto. Na brincadeira, gente. É, a vida da família precisa ser planejada, não é? Planejamento da família é fruto do amor. O apóstolo Paulo, ele, quando escreveu a primeira carta aos Coríntios, ele não estava falando de religião, ele estava falando de amor. E ele disse assim: olha, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tivesse amor, seria como um sino que ressoa ou um prato que retine. Eu acrescento frio. Eu não vou falar o capítulo todo, mas tem um trecho que ele diz assim: o amor não é egoísta e não age em ciúmes. Pelo que eu sei, ciúmes e egoísmo é quando uma pessoa quer dominar a outra e não confia na outra. E os ciúmes é a erva daninha no jardim do amor de um casal. Nunca permitam que a falta de confiança gere os ciúmes, porque os ciúmes atrapalham qualquer relacionamento. O egoísmo não deve existir numa relação a dois. Sabe, Adilson, sem pensando nela em primeiro lugar, porque o que é seu pertence a ela, o que é dela pertence a você. E ele disse assim: ó, o amor tudo crê, o amor tudo suporta, o amor tudo sofre, o amor tudo espera. Olha que coisa impressionante. Como é que pode o amor tudo sofre? Como é que pode o amor fazer alguém sofrer? Você sofre quando você fica preocupado com Adilson, não é? Claro, isso é amor. Você sofre quando você se preocupa se ela não está bem. Isso é amor. Quando uma pessoa se preocupa com a outra, isso é bom sinal. Tudo começa na paixão, não é? Começou, aconteceu com vocês, a paixão. Depois da paixão, o que vem? O amor. O amor faz a gente aceitar a pessoa do jeito que ela é. E só o amor transforma as pessoas. Ele vai mudando muito para melhor, né? Vocês já conheceram? Viu o que ela falou? Ela está bem. Sabe quem faz isso? O amor. Ninguém muda ninguém. O amor transforma. E quando o amor transforma as pessoas, quando as pessoas se amam de verdade, constituem uma família, aí vocês vão entender o porquê vocês dois terem se conhecido e estarem caminhando juntos. Sempre planejando, sonhando e realizando juntos. Mas você falou, a casa de vocês está pronta, não é? Olha que coisa legal. Não demora muito, vocês estão no cantinho de vocês. Você tem o cantinho com os pais, é maravilhoso, né? Mas agora é uma nova família.
Agora são duas pessoas caminhando juntos. Sua família, a família do Adilson, e vocês dois. Três famílias em uma. E que essas famílias possam andar unidas em respeito, em amor, em confiança, sem atritos, né? Para que ninguém possa reclamar daquilo que não foi capaz de resolver. Eu queria te fazer uma pergunta, Adilson. Olha para o lado de novo. Você um dia imaginou conhecer e estar casando com uma mulher como a Tayana? Já, né? É um sonho realizado, não é? E você é a mesma coisa. Conquistar o amor de alguém não é fácil. Às vezes é difícil. E depois que você conquista o amor dessa pessoa, cuida desse amor com todo o carinho do mundo. Cuida da pessoa que você ama como se ela fosse a única pessoa que existisse no mundo e na face da terra. Para que vocês possam sempre caminhar assim juntos. Unidos e felizes. Porque quando a gente ama alguém de verdade, o mundo se transforma. Ah, mas tem uma série de dificuldades? Tem. Muitas tem, né? Mas o amor é o combustível de vocês dois. Para que vocês continuem sendo exemplos de que se conheceram no amor, estão convivendo com o amor e vão morrer no amor daqui a 100 anos, tá bom, Pedro? Tá bom, Deus? 100 anos é bem bom, né? Pode passar mais um pouco. Pode. Infinito? Então, infinito, tá vendo? Com 6, 8, 2 filhos, não sei. Mas uma família unida e reunida. Sempre mostrando que o amor prevaleceu. Vamos fazer essa cerimônia das areias coloridas? Vamos? Eu queria te pedir para o Daiane que você escolha uma cor, por favor. A cerimônia das areias coloridas, ela não tem nenhum conteúdo místico, nem religioso. Pode ficar de frente ou para o outro. Os índios norte-americanos, os antepassados do povo do Guarani, eles não usavam alianças e faziam esse pacto de amor, de estarem juntos, unidos e misturados. Então, Adilson, você vai colocar um pouquinho aqui e vai falar para nós. Olha ali. Deus mudou o meu caminho até juntar com o meu. E separou a tua vida, preparando-a para mim. Pode colocar mais um pouquinho aqui, por favor. Daiane, você coloca, tá bom. Daiane colocando um pouquinho, dizendo para Deus, Adilson, para onde fores eu irei. Onde tu repousar, eu repousarei. Teu Deus será o meu Deus. Teu caminho será o meu caminho. Isso, tá bom. Agora nós vamos colocar juntos, não precisam repetir, e deixa um dedinho no final. Assim como essas areias estão sendo misturadas nessa noite, diante dos familiares, amigos e diante de Deus, assim será o casamento, a vida conjugal e a família de vocês dois. Pois aquilo que o amor de Deus uniu, o homem não separe. Coloquem essas areias em algum ponto da casa de vocês, para no momento de, seja de alegria ou de desentendimento, vocês possam lembrar que vocês fizeram um pacto de amor, estarem juntos e misturados até que a morte separe. Por que fica sempre um pouquinho? Porque a Dilson vai continuar sendo a Dilson e a Tayana a Tayana, ok? Vamos receber as alianças agora? Pode deixar aqui? Isso. Vamos receber as alianças, por favor?
que a certeza que você ia falar sim, mas deixa eu perguntar, né? É isso mesmo. Antes de encerrar essa cerimônia, eu gostaria de dizer para vocês hoje, para todos que estão aqui, tem alguém com lenço para a nossa noiva aqui, gente? Obrigado, querido. Sabe, Tayane, na nossa reunião, você lembra, né, com a sua mãe, eu sempre fiquei aguardando chegar esse momento. Até pelo trabalho do seu esposo, por ser uma mulher de garra, uma mulher de fibra, que quer assumir um amar um homem, que trabalha, que tem um trabalho difícil que você tem, com vocação, mas que ao mesmo tempo, só o amor faria com que uma mulher estivesse tão feliz e decidida a casar com você. Então que você sempre saiba que do seu lado você não tem uma sombra. Você tem uma companheira, uma parceira, alguém que vai te fazer muito feliz. E a mesma coisa você, velho. Você é uma mulher especial, uma pessoa de bem e do bem, que merece ser muito feliz. Eu tenho certeza que o homem certo está do seu lado. Portanto, nessa noite, eu celebrante de casamentos ecumênicos, Gilberto Braga, ministro da bênção matrimonial, sobre a sua vida, Dilson, e a sua vida, Tayane. Confirmando tudo o que vocês vêm vivenciando nesses últimos tempos, vem caminhando e sonhando juntos, para que nessa noite se transformasse marido e mulher, esposo e esposa, até que a morte os separe, não, pois quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar. Eu vou repetir, para que essas palavras fiquem gravadas no coração de vocês dois. Quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar, ok? Vamos ficar de frente um para o outro, por favor? Bom, gente, já no encerramento dessa cerimônia, eles vão fazer algo que eu acho que nunca fizeram, tá? E todo mundo vai aplaudir com muita alegria esse primeiro beijo para a cerimônia de casamento. Por favor, Adilson e Tayane, um beijo de recém-casados. Beijo bem comportado, gostei. É porque tem cerimônia que os beijos não trocar esse beijo de óleo de mel. Ele está usando batom. Brincadeira, viu? Parabéns, Adilson. Você continua sendo esse homem de bem do bem, esse filho, e principalmente agora, o esposo, até que a morte separe a Tayane. Que Deus te abençoe, parabéns por esse momento e que você possa continuar sendo essa mulher feliz, realizando sempre seus sonhos, ok? Que então, todos possam se divertir aí até o dia amanhecer, né, gente? Não sei se vão trabalhar amanhã, ok? Boa noite, obrigado, gente.